E aí galera, bom dia. Bom, eu queria só mostrar mesmo o som desse cano de escape aqui roncar, que eu vi apenas um vídeo só no YouTube, para saber se ele é bom ou não. E ele é barato, esse aqui foi 360 junto com frete. Eu moro aqui no Nordeste, Rio Grande do Norte. E esse... Agora sim, coloquei agora de manhã esse cano, o meu original tava todo amassado já. E assim que eu coloquei, o cano tá fumaçando porque, quer dizer, só essa parte que tá pintada. Isso aí normalmente vai sair mesmo. Agora o som parece até um cano esportivo. Eu gostei um pouco. Pra mim tá bom. É isso aí, galera.